Olá, a sessão plenária desta terça-feira, dia 28 de agosto, começa daqui a pouco. Confira os destaques de hoje. Na ordem do dia, a vereadora Daily Silva requer o envio de emoção de congratulações ao Santa Maria Soldiers pela conquista do Pentacampeonato Gaúcho de Futebol Americano. Os vereadores apreciam a formação de comissão especial para analisar o projeto de resolução legislativa número 13.510 de 2018, que limita para três o número de moções por semestre para cada vereador. Em segunda discussão e votação, projeto de lei que denomina Ivanize Jan de Jesus, a creche municipal do loteamento Cipriano da Rocha, localizado no bairro Parque Pinheiro Machado. Fique conosco e acompanhe a sessão que começa em instantes. TV Câmara, a tela da cidadania. Bom dia a todos e a todas. Bom dia a todos que estão nos assistindo pela TV Câmara, pelo canal 16 da NET. Bom dia a todos que estão ao vivo pelo Facebook, pela live. E pela, pelo YouTube. Peço silêncio no plenário, por gentileza. Boletim Legislativo número 50, 2018, sessão plenária ordinária do 28 de agosto de 2018, às 9 horas da manhã, no local plenário da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Peço para a nossa primeira secretária, vereadora Lucia Tia da Moto, verificação de corte. Vereador Adelar Vargas Bolinha em plenário. Vereador Admar Poçobon, Vereador Alexandre Va Admar Poçobon, em plenário. Vereador Alexandre Vargas em plenário. Vereador André Domingues Deco em plenário. Vereadora Bo professora Celita em plenário. Vereador Daniel Diniz. Vereador doutora Deili em plenário. Vereador doutor Francisco em plenário. Vereador João Chaves em plenário. Vereador João Caos. Vereador Jorgeão. Em plenário. É em plenário. Vereador Juliano Soares Juba. Vereador Leopoldo Schlach Alemão do Gás. Vereadora Professora Lucite da Mota em plenário. Vereador Luciano Guerra em plenário. Vereador Manuel Bate Maneco. Vereador Doutora Cida Brizola. Vereador Marion Mortari em plenário. Vereador Doutor Ovídio Vereador Valdir Oliveira em plenário. Vereador Vanderlei Araújo. Acordam, senhor presidente. Obrigado, vereador Luci. Discussão e votação de ata. Ata número 045, barra 2018, da sessão plenária do dia 14 de 8 de 2018. A ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico no dia 27 de 8 de 2018, às 8 horas e 54 minutos. Em discussão, não havendo quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a ata permaneçam como estão. E os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Vereador Daniel Diniz em plenário. Vereador Juba em plenário. Vereador Vanderlei Araújo em plenário. Para conhecimento do plenário, requerimentos de vereadores. Pedidos de providência e informações ao Poder Executivo Municipal e a diversos órgãos dos seguintes vereadores. Vereador Leopoldo Schulac, Alemão do Gás, vereador Ovídio Maia, doutor Ovídio, vereadora Celita da Silva, professora Celita, vereador Valdir Oliveira, vereador Daniel Diniz, vereadora doutora Deile, vereador Jorge Trindade Jorjão, vereador Luciano Guerra. Vereador Admar Poçobon. Doutor Ovídio em plenário, vereadora Celita em plenário. Relatórios de viagem. Servidor Marcelo Saldanha Machado, destino Porto Alegre, saída 8 de 8 de 2018, retorno 10 de 8 de 2018. Participar do curso Irregularidades no Pregão no ICAN. Antes de iniciarmos a ordem do dia, peço para a nossa primeira secretária, novamente, verificação de coro. Vereador Adelar Vargas Bolinha, em plenário. Vereador Admar Poçobon, em plenário. Vereador Alexandre Vargas, em plenário. Vereador André Domingues, em plenário. Vereadora professora Celita, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora doutora Deile, em plenário. Vereador Doutor Francisco em plenário. Vereador João Chaves em plenário. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade Jorjão em plenário. Vereador Juliano Soares Juba em plenário. Vereador Leopoldo Uxlaque Alemão do Gás. Vereadora professora Lucídia da Mota em plenário. Vereador Luciano Guerra em plenário. Vereador Manuel Badic Maneco. Vereadora Doutora Cida Brizola. Vereador Marião Mortari em plenário, vereador Doutor Ovidio Maia em plenário, vereador Valdir Oliveira em plenário, vereador Vanderlei Araújo em plenário. o senhor presidente. Obrigado, vereador Luci. Discussão única e votação. Primeira, moção de congratulação número 11360-2018, de autoria. Da vereadora Dele Silva, doutora Dele, requer envio de moção de congratulações ao Santa Maria Sóliders pela conquista do pentacampeonato gaúcho de futebol americano. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão, para discutir a sua autora, a vereadora doutora Dele Silva, pelo período regimental de até 10 minutos. Peço silêncio no. No plenário, por gentileza. Pois a doutora Daly vai usar a tribuna. Excelentíssimo senhor presidente, vereador Alexandre Vargas, prezados colegas, prezadas colegas, público que nos assiste, e presidente, antes de iniciar minha moção, eu gostaria de fazer um pedido. Nós Sim. estamos com uh, cinco jogadores aqui de, na, da equipe Solders. Uh, eu gostaria, se fosse possível, que eles fizessem parte da mesa diretora. É O Júlio desorzi o Ricardo Daronte, o Fabrício Santana, o Fabrício Ziegler e o Félix Azambuja. जी <laughs> Por favor, dele. É com muita satisfação que ocupo, na manhã de hoje, essa tribuna para fazer uma justa homenagem a esses jovens que perfazem um total de 60 jogadores e hoje estão representados por esses cinco jogadores aqui citados. Uh, vou fazer uma homenagem bastante sucinta a uma equipe uh, que. Tem muito esforço, garra, dedicação e conquistou pela terceira vez o Campeonato Gaúcho de Futebol Americano. Gostaria de dizer que em 2017 eu fiz uma Lei de Utilidade Pública, número 6137, eh, na qual eu, a equipe do Solders foi beneficiada. Estamos falando aqui do Soldiers, equipe que representa e leva o nome da nossa cidade para os principais campeonatos do país e já levou várias vezes o nome da cidade. Eu costumo assim fazer, já fiz várias moções tanto no meu primeiro mandato quanto no segundo, parabenizando as equipes de esporte aqui de Santa Maria porque eu acho que o poder legislativo ele tem que valorizar esses eh, jovens que se esforçam eh, no esporte e levam o nome da cidade. O Santa Maria Soldiers, equipe formada por um grupo de jovens que praticam esporte desde 2009, e não demorou muito para con conquistar seu título relevante. O primeiro Soldiers conquistou em 2011, seu primeiro título no Campeonato Gaúcho de Futebol Americano. Na modalidade eh, sem equipamentos. Com o objetivo de se profissionalizar, após sua primeira conquista, a equipe juntou esforços para adquirirem equipamentos e migrar para a categoria Full fed, Pads que significa com o uso de equipamentos. No ano seguinte, Nessa nova categoria, o Santa Maria Solders conquistou o vice-campeonato gaúcho e, por conse consequência, ingressou pela primeira vez no seleto grupo que disputa o Campeonato Brasileiro de Futebol Americano. Considerando um grande feito para uma equipe recém-estruturada. Vejamos né, a história é, a partir de 2009. No ano seguinte, de forma invicta, o Solder sagrou-se bicampeão gaúcho, ganhando notoriedade em todo o Estado. Com planejamento, com treinos, divulgação, alistamento de novos integrantes, através de campanhas publicitárias, o Solder se organizava e crescia ano a ano. Ao mesmo tempo, o esporte ficava cada vez mais conhecido e apreciado no nosso Estado. Em 2016, o futebol americano gaúcho se estruturou com uma federação empoderada e com a realização de campeonatos mais organizados. Neste mesmo ano, a equipe de Santa Maria conquistava seu terceiro campeonato gaúcho. De volta, serviram para unir ainda mais a equipe. Então, primeiro, segundo e terceiro Campeonato Gaúchos. Fica evidente a força que o esporte da nossa cidade carrega na sua luta diária. Devemos nos orgulhar por sermos representados por jovens nos seus sonhos que treinam pesado para conquistá-los. Em 2017, um novo ano, surgem novos jogadores, mais torcida. Mais apreço, mais equipes. E o Solders vence de forma invicta o Campeonato Gaúcho e disputa pela primeira vez a Liga Brasil Futebol Americano, que é a primeira divisão nacional. Na primeira fase, cinco vitórias e apenas uma derrota. Passaram de fase, chegaram até o final. Mas. Infelizmente foram derrotados pelo time campeão paranaense, o Curitiba Crocodiles. <laughs> em função da disparidade técnica entre as equipes do Rio Grande do Sul e o número de jogos que teriam até o final do ano, o Soldres entrou direto na fase de mata-mata no Campeonato Gaúcho de 2018, vencendo todas as partidas no Campeonato Gaúcho. Sem sofrer nenhum ponto, a equipe de Santa Maria Soldiers conquista pela terceira vez seguida o título de Campeonato Gaúcho de Futebol Americano. A equipe derrotou o Porto Alegre Gorilas pelo placar de 28 a 0, se uh, tornando então pentacampeão. E foi essa conquista que hoje aqui representando os demais vereadores o Poder Legislativo, para homenagear mais uma vez estes atletas. Sabemos de todas as dificuldades que esses rapazes aqui em Santa Maria enfrentam diariamente para receber apoio e incentivos. Mesmo assim, não deixam de trabalhar com seriedade e não medem esforços para representar a nossa cidade. Assim, trago para apreciação. Esta moção de congratulações, como forma de reconhecer e parabenizar o Solders Futebol Americano de Santa Maria pela grandiosa conquista. São essas minhas palavras e peço aos senhores vereadores e vereadoras que aprovem essa moção, que é um reconhecimento do Poder Legislativo a estes eh, desportistas que muito orgulham a nossa cidade. Muito obrigada. Muito obrigado, doutora dele, pelas suas palavras. Continuamos no regime de discussão, sempre deixando bem claro para a nossa sociedade, para quem nos está nos assistindo, que o nosso regimento interno fala que a moção é defendida, é, é defendida ou contrariada, é discutida a favor ou discutida contra. Então, por isso que a gente é obrigado, o presidente, é obrigado a falar. Que continuamos no regime de discussão. Se tiver alguém para discutir contra a moção, não havendo quem queira discutir contra, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a moção permaneçam como estão, os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado pela totalidade dos vereadores dessa casa a moção da doutora Dele. Convido, então, todos os senhores vereadores. Eu acho que para nós tirarmos uma foto, aqui mesmo, aqui em cima na presidência, com todos os jogadores sentados à mesa aqui dos trabalhos. Suspendo a sessão por 10 minutos para a foto e para uma reunião com todos os vereadores pós aqui nessa mesa. Por favor, o, os vereadores continuam aqui, por favor. Aqui na mesa dos trabalhos. Pede para a descer lá. Reiniciamos então a nossa sessão, esclarecendo a população que tivemos que nos reunir para a escolha de uma comenda. Que a reunião tem que ser em secreto, somente com os 21 vereadores. E é o que estávamos fazendo nesse exato momento. Peço então para a primeira secretária verificação de quórum. Vereador Adelar Vargas bolinha em plenário, vereadora Admar Posobom em plenário, vereador Alexandre Vargas em plenário, vereador André Domingues em plenário, vereadora Professora Celita em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora doutora Deyle em plenário, vereador doutor Francisco em plenário, vereador João Chaves em plenário, vereador João Caos em plenário. Vereador Jorge Trindade Jorgeão em plenário. Vereador Juliano Soares Juba em plenário. Vereador Leopoldo Sulac, Alemão do Gás, em plenário. Vereadora Professora Lucídia da em plenário. Vereador Luciano Guerra em plenário. Vereador Manuel Bates Maneco em plenário. Vereadora Doutora Cida Brizola em plenário. Vereadora Maria Mortari em plenário. Vereador Ovidio Maia em plenário. Vereador Valdir Oliveira em plenário. Vereador Vanderlei Araújo em plenário. Por unanimidade, senhor presidente. Por favor, peço que silêncio por gentileza. Então, nós estamos aqui hoje muito felizes, pois estamos com o ato legislativo número 62 de 2018, que eu vou ler aos senhores, que é um ato de concessor de aposentadoria por tempo de contribuição com proventos integrais de um dos nossos servidores da casa. Alexandre Pinzon Vargas, presidente da Câmara de Vereadores de Santa Maria, no uso das minhas das suas atribuições legais e de conformidade com o que estabelece no artigo 6º da emenda constitucional 41/2003, concede a aposentadoria por tempo de contribuição a contar do dia 1 de agosto de 2018 ao servidor Márcio Nunes Ferreira. Matrícula 21, traço 3, emprego de assessor técnico economista, padrão 8, nível G, regime jurídico seletista, 40 horas semanais, com proventos mensais integrais no valor de R$ 17 mil, reais, compostos das seguintes vantagens. E aqui as vantagens que esse servidor, depois de 25 anos de serviço público, é, merecidos... Nós também, como servidores públicos municipais, a gente sabe como é difícil é, a gente conseguir se aposentar nesse nosso país. Então, chamo, por favor, o senhor Márcio Nunes Ferreira até a frente aqui, para essa homenagem. Chamamos também o Eglon, né, que é o nosso presidente do IPASP. E chamamos todos os nossos vereadores aqui agora, por gentileza, para darmos um abraço no Márcio. O senhor Márcio Nunes Ferreira. Esse abraço público, essa homenagem pública à Câmara de Vereadores de Santa Maria, dá esse servidor que teve a honra de conseguir nesse nosso país se aposentar. Por favor. Obrigado. Por gentileza, vereadora Luci. Muito obrigado, então, senhor Márcio Nunes Ferreira, novamente. Essa Câmara fez a sua homenagem por entende valorizar o funcionário público. Então fiz questão de fazer essa homenagem na hora da sessão, que também é um ato legislativo legal desta casa. Também, o senhor Márcio, informar o senhor que a Camila, a nossa, a nossa é, jornalista, vai fazer um minuto, né, com o senhor Márcio agora logo após ele sair aqui da casa. Minuto da TV Câmara. Questão de ordem, vereador Valdir. Questão de ordem, senhor presidente. Eu, eu gostaria de solicitar à presidência da casa que pudesse é, solicitar que fizéssemos um minuto de silêncio em memória do nosso grande folclorista, historiador do Rio Grande do Sul, que faleceu ontem. O governador do Estado decretou luto oficial no Estado por três dias pela morte de um, talvez o maior, contribu maior contribuidor, enfim, quem mais contribuiu com a história do folclore do Estado do Rio Grande do Sul, que foi o Paixão Cortes. Portanto, eu gostaria de solicitar que o senhor pudesse pedir um minuto de silêncio em homenagem a este ilustre gaúcho Paixão Cortes. Conforme pedido então do vereador Valdir Oliveira, concordamos também com esse um minuto de silêncio. Peço aos vereadores, por gentileza, aos nossos assessores, aos nossos, aos nossos estagiários, por favor, um minuto de silêncio a partir de agora. Obrigado pela compreensão de todos. Peço para a nossa primeira secretária verificação de quórum. Vereador Adelar Vargas Bolinha em plenário. Vereadora Admar Poçobon em plenário. Vereador Alexandre Vargas em plenário. Vereador André Domingues em plenário. Vereadora Professora Celita em plenário. Vereador Daniel Diniz em plenário. Vereadora Doutora Dele em plenário. Vereador Doutor Francisco em plenário. Vereador. João Chaves em plenário. Vereador João Calz em plenário. Vereador Jorge Trindade Jorgão em plenário. vereador Juliano Soares Juba em plenário. Vereador Leopoldo Uschlac, Alemão do Gás, em plenário. Vereadora professora Lucídia da Mota em plenário. Vereador Luciano Guerra em plenário. Vereador Manuel Bad Maneco em plenário. Vereadora doutora Cida Brizola em plenário. Vereador Marion Mortari em plenário. Vereador doutor Vídeo Maia em plenário. Vereador Valdir Oliveira em plenário. Vereadora. Vereador Vanderlei Araújo em plenário. Em plenário, a sua totalidade de vereadores, senhor presidente. Obrigado, vereador Luci. Pode ler. É, a pedido, vamos juntos cantar os parabéns para a Casa da Criança, a EMEI Casa da Criança, que dia 29 estará completando, hoje está completando seus 40 anos, que já foi feito através do vereador Admar Poçobon, uma moção de congratulações à escola e o pedido de todos nós cantarmos o parabéns à escola. Também neste dia receberemos receberemos o par atleta de Souza, Associação Santamariense, para desportivo onde faremos a entrega dos lá e tampas recolhidos na gincana. participe conosco deste momento especial então é, dá os parabéns então à, à escola à casa da criança né pelos 40 anos de sua existência e também dá os parabéns ao denilson novamente nosso paratleta né da associação tamanense para desportiva que é, é, a Casa da Criança fará a entrega dos lacres e tampas recolhidos na Gincana, que todo o valor é, vai ser disponibilizado para os paraatletas da nossa cidade. Parabéns novamente. Dando prosseguimento à ordem do dia, discussão de comissão. Requer a formação da comissão especial. Para analisar o projeto de resolução legislativa número 13510/2018 de autoria do vereador Valdir Oliveira. Em discussão. Não havendo quem queira discutir a resolução. De autoria do vereador Valdir Oliveira, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a formação da comissão permaneçam como estão e os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Então vamos para a formação da comissão. PSDB, quem indica para a comissão? Novamente, por favor, PSDB, quem indica para a comissão? Bancada do PSDB indica o vereador João Calço. Bancada do PT, quem indica? Bancada do Partido dos Trabalhadores indica o vereador Dr. Ovidio Maier. Bancada do MDB, quem indica? Por acordo de bancada, indica esse vereador. Bancada do PTB, por favor, quem indica? Senhor Presidente, indico o vereador Doutor Ovídio Maier. Obrigado. Bancada do PP, quem indica? Bancada progressista, indica o vereador João Calço. Bancada da Rede Sustentabilidade, por favor, quem indica? Meu amigo, meu primo Ovidio Maier. Bancada do PSB, quem indica? Bancada do PSB, indica o doutor Ovídio Maia. Bancada do PSD, quem indica? Senhor presidente, doutor Ovídio Maia. Bancada do PDT, quem indica? A João Caos. Bancada do DEM, quem indica? Vereador João Caos. Então, assim, ficou constituída a comissão. Vereador Valdir Oliveira, vereador João Caus e vereador Ovidio Maia. Segunda discussão e votação. Primeiro, projeto de lei número 8627, barra 2018, de autoria do vereador Daniel Diniz. Denomina Deivanise Jean de Jesus a creche municipal do loteamento Cipriano da Rocha, localizado no bairro Parque Pinheiro Machado, nessa cidade. Parecer favorável da Procuradoria em 27 de 6 de 2018, parecer favorável da CCJ em 10 de 7 de 2018 e parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas em 14 de 8 de 2018. Em discussão, para discutir o seu autor, o vereador Daniel Diniz, eu peço silêncio, por gentileza, nas galerias. E os senhores vereadores têm vereador na tribuna. Senhor presidente, quebrando o protocolo, inicialmente, quero, com certeza, em nome dos vereadores, fazer uma grande saudação especial a dois colegas aqui da nossa Câmara de Vereadores que passaram. Nos últimos dias hospitalizados por graves problemas de saúde, e hoje estão aqui os nossos dois amigos, assessores de gabinete. Então, quero desejar ao nosso amigo Rogério Rosado, assessor do vereador Valdir, e ao Hamilton Santos, assessor do vereador Luciano Guerra, que tenham muita saúde paz, e paz na caminhada de vocês. Então, com certeza, dependendo de nossas diferenças políticas, partidárias, acredito que a saúde está acima de tudo. Entrando, senhor presidente, na discussão do projeto de lei 8627-2018. O referido projeto de lei tem como objetivo nomear a Escola de Educação Infantil do Loteamento Cipreno da Rocha, localizada no bairro Parque Pinheiro Machado, sendo uma homenagem à promotora Ivanise Jan de Jesus. Falecida no dia 29 de setembro de 2015. Natural de Porto Alegre, a doutora Ivanize lutava contra um câncer e faleceu aos 44 anos. Era casada com Paulo de Jesus, deixou as filhas Isadora, Isabela e Maria Augusta. Doutora Ivanize ingressou no Ministério Público do Rio Grande do Sul em 1996, graduada em Direito pela Universidade Federal de Santa Maria. Fez especialização em direito da infância e juventude pela Escola Superior do Ministério Público. Iniciou sua carreira na Promotoria de Justiça de Rosário do Sul em 12 de julho de 1996. Dez meses mais tarde foi promovida por merecimento para Santa Maria, onde permaneceu por 19 anos, dedicando-se especialmente à defesa comunitária das crianças e dos adolescentes. Segundo seus colegas, Dr. Ivanize, Sempre foi uma pessoa singular. Era querida e admirada por uma imensidão de gente. Suas qualidades lhe proporcionavam um brilho próprio e único. Sempre chamaram a atenção, dentre suas imensas virtudes, a energia, a disponibilidade, a honestidade e a sinceridade. Pois sempre dizia o que pensava, fazendo isso de forma natural jamais com a intenção de magoar alguém, exerceu suas atribuições em praticamente todas as áreas de atuação do Ministério Público, passou pela promotoria criminal, civil e por fim infância e juventude, onde mais se realizava e tinha plena convicção que era ali onde o promotor de justiça mais faria diferença e teria a possibilidade de construir uma sociedade melhor. O Dr. Ivanise desenvolveu um brilhante trabalho que muito contribuiu para a conscientização dos jovens contra o consumo de álcool, cigarro e outras drogas, através do concurso Curto a Vida, não Curto Álcool. Sabemos, senhoras e senhores vereadores, da importância de uma escola como essa, construída no loteamento Cipriano da Rocha, que irá propiciar vagas para a educação infantil, para uma região que carece de um espaço educativo qualificado. Esta escola estava sendo construída desde 2009. É uma importante obra, pois a falta de um espaço como esse gera graves empecilhos em uma comunidade constituída em grande parte por famílias de baixa renda e mulheres chefes de família. Ressaltamos a dificuldade que existe em garantir o direito à educação na infância, apesar de estar previsto pela lei brasileira e pelo ECA, Estatuto da Criança e do Adolescente. Devido à falta de vaga nas Emeis, onde a fila de espera em nosso município só cresce. Lembramos que a educação infantil é o universo que promove uma construção na rede de cuidados sobre toda a família, tendo a função de educar e otimizar a criança para que ela possa desenvolver seu próprio ponto de vista, tornando-se mais sociável. Portanto, colegas vereadores e vereadoras, é uma honra propor o nome da doutora Ivanise. A esse espaço, eternizando sua passagem e contribuição à nossa sociedade. Sabemos que uma homenagem como essa não diminui a dor deixada pela sua ausência, de uma mãe, companheira, colega e amiga, mas é uma bela forma de eternizar os feitos e o exemplo deixado pela doutora Ivanise, Que a sua dedicação às crianças e à família fique de exemplo a todos. Desta forma, solicito aos nobres pares desta casa. A aprovação do referido projeto de lei que denomina de Ivanize Jan de Jesus a creche municipal do Loteamento Cipriano da Rocha, localizada no bairro Parque Pinheiro Machado, nessa cidade de Santa Maria, como reconhecimento do Poder Legislativo Municipal de Santa Maria a essa batalhadora fervorosa pela garantia dos direitos das crianças e adolescentes. Portanto, senhor presidente, gostaria, em nome do vereador Deco, vereador João Caos, vereador Vandelei, vereador Juba, Doutora Cida, vereador João Chaves, vereadora Admar, vereador doutor Francisco, vereador Manuel Batic, vereador Valdir Oliveira, vereadora professora, minha amiga, professora do Santa Helena, Escola Municipal, professora Luci, vereador Alemão do Gás, vereador Dr. Ovidio, vereador Mario Mortari, vereadora doutora Deile, vereador Luciano Guerra, Guerra, vereadora professora Celita, vereador Adelar Vargas e vereador Alexandre. Tivemos a oportunidade, vereador Jorgão, de conhecer a doutora Ivanize em vários projetos, em várias parcerias com este Poder Legislativo. Mas quero destacar aqui este concurso que mencionei. Foi através do vereador Vanderlei, do Partido Progressista, vereadora doutora Cida, do Partido Progressista, que conheci esta pessoa, o jeito dela trabalhar, através da vereadora e sempre vereadora e amiga Sandra Rebelato, e também do nosso saudoso amigo. Vereador Werner Rempio. Portanto, em nome desse poder, vereador Maneco, em nome desse poder, seria de grande importância nós aprovarmos este projeto de lei como reconhecimento deste parlamento, em nome dos vereadores, dos servidores, ao trabalho dessa valorosa promotora em defesa dos direitos das crianças. Muito obrigado e conto com o voto e aprovação de todos os colegas vereadores. Continuamos, então, no regime de discussão. O vereador João Caos deseja discutir e depois o vereador André Domingues, pelo período regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, venho essa tribuna, senhor presidente, para é, defender este, essa proposição. E dizer da importância desta creche. Como defendi o nome da escola lá é, no Leonel Brizola. E também posso defender, e acho muito importante, o nome da Ivani, da Ivanize, em especial aquela escola, aquela creche que está sendo logo aí na frente entregue a comunidade eu diria que é das escolas mais das creches mais bonitas ou se não a mais bonita mais perfeita vereador Maneco é, que tem no município então não quero também quero aqui lembrar a secretária Silvana Guerino, e que lutou muito para que essa escola fosse é, conclusa, ela teve um período de uma empresa que quebrou vereador Daniel Diniz e fechou esse problema é, público que essas empresas que pegam as obras e quando acham que não vai dar tanto lucro como esperavam abandonam e deixam lá haver navios e aí o que que acontece a comunidade perde a comunidade não tem o direito de de usar, de desfrutar daquilo que está proposto e que deveria, num prazo mínimo de um ano, seis meses, enfim, a doutora Cida, aquela comunidade receber. Falou o Daniel Diniz, vereador Daniel, que desde 2009, ou seja, é, nove anos, dez anos, para uma obra ficar pronta, o problema de estrutura, problema de empresas, problema de falta de responsabilidade. E é isso que eu sempre digo, a responsabilidade. É, é, é muito mais importante, é muito é necessário na questão quando se trata da coisa pública. Uh, depois também queremos parabenizar, aproveitando o gancho, vereador Daniel, a, a secretária Lúcia Madruga, que também concluiu a obra ela concluiu, ela tocou, porque há muitos as secretárias, muitos governos, às vezes eles engavetam, ou eles deixam meio de lado quando não há um interesse direto ou quando não foi eles que, que fizeram a proposição. Então, parabéns também à secretária, o prefeito Schirmer, que deu início, o prefeito Jorge Poçobão, que tocou. Isso tudo faz parte de um jogo. Tudo faz parte da da importância pública para que hoje, para que hoje nós estamos aqui colocando o um nome de uma pessoa que trabalhou em benefício da, da, da sociedade, dos jovens e, e nada mais justo do que, um, do que uma obra com aquele quilate, com aquele gabarito, com aquela importância para a sociedade que é uma creche no Cipriano da Rocha, que também pega uma grande parte do Parque Pinheiro Machado, outras comunidades que estão se formando ali naquela região, é, o loteamento se, é, Piratini, que tem bastante crianças pobres e carentes, vereadora Celita, e que certamente logo ali na frente vão ter esse benefício importantíssimo de primeira qualidade. Então, parabéns, vereador Daniel Diniz, eh, por colocar este nome dessa pessoa que representa o cuidado com a criança, com a juventude. Ela representa sim o, a história dela, o que vai, o que está sendo proposto pela essa creche daquela comunidade. Então, parabéns e dizer mais uma vez que a comunidade aqui que vai ser a nossa grande vencedora, a grande beneficiada. Parabéns a todos e certamente esse projeto será aprovado e aquela creche Cipriano da Rocha vai ser de importância máxima para a sociedade da região Oeste. Muito obrigado. Obrigado. Vereador João Carlos. Próximo vereador inscrito, vereador André Domingues. Pelo período regimental de até 10 minutos. Senhor Presidente, senhores vereadores, é sempre com destacada alegria que nós ocupamos essa tribuna para observar, compreender e promover os bons exemplos que convivemos aqui em Santa Maria e no Rio Grande do Sul. Quero parabenizar ao vereador Daniel Diniz pela iniciativa desta proposta que faz justiça. A pessoa e a representante, a representante digna, leal extremamente qualificada do Ministério Público. Tive a satisfação de conhecer a doutora Ivanize, somos praticamente egressos de uma mesma época das Faculdades de Direito, ela se formou em 94 aqui na Universidade Federal de Santa Maria, e tive a satisfação de acompanhar o seu trabalho em prol dos vulneráveis. Em prol de crianças e adolescentes que muitas vezes não recebem nos seus lares o devido cuidado, o devido zelo, o devido amor. E neste momento, faço uma referência aqui, um destaque à importância do Ministério Público. E compreendo que esta homenagem, este reconhecimento à doutora Evanise, é um reconhecimento à elevada qualidade da formação acadêmica. Que a Universidade Federal de Santa Maria proporciona aos seus alunos e, especialmente, um reconhecimento à importância e envergadura da instituição do Ministério Público. Sem o Ministério Público, talvez os rumos da nossa sociedade hoje estariam estremecidos e ela, com altivez, com humanidade, e esta palavra me parece que mais identifica a doutora Ivanize de Jesus tem participado ativamente das relações sociais que caracterizam o estado democrático então a minha fala aqui é no sentido da concordância da importância de promovermos pessoas que efetivamente construíram a história, de uma sociedade mais livre, mais justa e mais solidária. E, se me permitirem, dentro de uma perspectiva até de quebra de protocolos, enaltecer aqui também a importância deste que perdemos hoje, deste símbolo da cultura rio-grandense, que é, efetivamente, e nisto se equipara a doutora Evanise, uma referência que... Estimula condutas adequadas aos nossos principais valores. Meu muito obrigado. Obrigado, vereador André Domingues. Próxima vereadora inscrita é a vereadora, vereadora Luci, a tia da moto, no período regimental de até 10 minutos. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, à mesa diretora bom dia aos nobres colegas vereadores e vereadoras eu uso essa tribuna primeiro para parabenizar o vereador Daniel Diniz pelo pelo excel, pela excelente escolha e sempre disse para o senhor e repito aqui agora ao vivo a cores o mestre fica muito feliz quando vê que seu discípulo superou quando vê que seu discípulo está caminhando lado a lado e a escolha da doutora Ivanise foi de suma felicidade da parte do senhor porque para nós professora Celita que trabalhamos por longo tempo junto com a doutora Ivanise sabemos que ela era incansável em defesa da criança e do adolescente que muitas e muitas vezes vereador Daniel Diniz talvez isso não seja de seu conhecimento ela varava noites afora por essas ruas de Santa Maria, buscando jovens que estavam fazendo algo que não deveria ser feito. Ela é a grande percussora da Balada Segura. Muitas noites passamos juntas nos bares de Santa Maria, buscando essa criançada. E quando nós tínhamos, vereador Daniel Diniz, é, audiência no MP, em momento nenhum. Nós víamos a doutora Ivanise querendo punição para aquele jovem. Muito pelo contrário. Ela sempre lutou pela recuperação, pelo resgate da cidadania daquele menino, daquela menina. Quando o senhor coloca o nome do Memei da doutora Ivanise, com certeza lá no céu ela está lhe jogando flores e lhe agradecendo. Porque não tem nada melhor. Não tem nada mais gratificante que para quem, como nós, acreditamos numa vida após a morte, sentirmos que não passamos em vão nesta cidade, nesse município, neste mundo. Que deixamos plantada uma semente que com certeza tra tra trará grandes frutos. E nada melhor do que criança. Estar diariamente convivendo, vereador Daniel, com o nome, com o nome da doutora Ivanize. O Ministério Público já tinha colocado uma sala com o nome de Sala Ivanise de Jesus. E essa sala vem, é, a, a nominação agora do e-mail vem complementar, porque lá nós tratamos de justiça restaurativa. E a escola vai trabalhar com esse nome para não deixar chegar até aquela sala, que é o que sempre a doutora Ivanise pregou e defendeu para quem trabalhou com ela, para quem teve com ela. Não vou usar os 10 minutos, é, vereador Daniel Diniz, mas me sinto homenageada com a homenagem que o senhor fez, porque todas nós, todos nós, que trabalhamos no dia a dia com a doutora Ivanize, estamos sim sendo contemplados com a sua homenagem. Muito obrigada em nome de todo professor, de todo ser que trabalha com criança e adolescente. Obrigado, vereador Luci. Próximo vereador inscrito: vereador Jorjão, No período regimental de até 10 minutos. Vereador Daniel, é com muita satisfação que a gente vem a essa tribuna para contribuir também nesse ato grandioso de sua parte, que teve a percepção de estar homenageando essa que eu pensei, a Doutora Ivaneze, uma grande lutadora, além eu falava com o Deco de professora universitária na Fames e Fadisma, vereador vereadora maneco, né? esposa de um radiologista lá do USM, nosso colega de trabalho, né, uh, doutor Jesus. E penso, pelo que a gente se balizou nela, muitas vezes, quanto ao gabinete, na primeira legislatura, lembro muito bem que a gente tinha formatado uma ONG, Parceiros do Amanhã, né, e através de voluntários, muitos cursos profissionalizantes, noções e artes gráficas, né, outro momento, lá no Centro Comunitário da Fernando Ferrari, é, a questão da informática que estava surgindo para idosos, para pessoas da melhor idade né, e crianças, e a gente procurou sempre se balizar a orientação lá no Ministério Público em alguns promotores, né e ela na infância, adolescência, né da juventude, foi uma pessoa que nos ajudou muito a resgatar a dignidade, né formatar cidadãs... Né, e eu acho que da importância é, que ela nos orientou, muitas vezes, quanto gabinete, quanto os organizadores, é, tem tem admiração e apreço desse poder legislativo como um todo. E nos campos universitários, né, que ela formatou muitos, diga-se a passagem, profissionais da área, advogados, ela sempre procurou, meus homens, que está aí hoje. É, nos orientar a esses legisladores né, como interagir com o seu meio e eu é um exemplo disso. Eu digo, vereador presidente, que na dignidade dessa mulher que veio a falecer tão nova, 44 anos, a gente pensa o que é a vida, né? mas ela semeou sim, semeou boas sementes que cultivaram ao longo dos anos e engrandeceu Santa Maria com suas ações, não só o seu nome, mas as suas ações. Do dia a dia. Seria isso, vereador Daniel. Os parabéns mais uma vez. Obrigado, vereador Jorgeão. Próximo, vereadora escrita vereadora Celita da Silva, pelo período regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, demais membros da mesa, prezados colegas. Um dia ensolarado, um dia bonito, um dia ma maravilhoso e falar em Doutora Ivanize fica ainda melhor. Confesso que eu tenho muita saudade. Saudade do tempo em que ela nos convidava como educadora, como gestora de escola, como professora, para virmos até essa casa, para juntos e juntas debatermos e encaminharmos Uh, ações para nós combatermos a indisciplina na escola, professora Tia da Mota. As prevenções, prevenção da violência, da droga, para que não pudéssemos mais tarde sofrermos por não termos trabalhado o suficiente para evitarmos que muitas crianças pudessem ou possam estar correndo esse risco. E ela era realmente incansável, vereador Bolinha porque ela sempre se preocupava com tudo o que acontecia em torno das escolas, das salas de aula. E quando menos se esperava lá e chegava sem agendar uma visita, ela ia nas escolas nos oferecer apoio, ajuda. E nos chamava onde quer que pudéssemos estar para juntos, juntas encaminharmos o melhor caminho para as nossas crianças. Portanto, vereador Daniel Diniz, parabéns por essa iniciativa. A doutora Ivanise precisa ter, uh, ter na memória de Santa Maria o seu nome sempre vivo, porque ela não foi apenas uma promotora, ela foi uma educadora, ela foi uma cidadã. E continua sendo, e sendo... E tendo o nome de uma escola, de uma sala e de seja lá o que for, é importante para nossa cidade. Lá está o legado que ela lutou, trabalhou e infelizmente a sua vida foi ceifada a, apenas aos 44 anos. Entendemos que nada é por acaso, mas se ela estivesse ainda conosco, certamente ela estaria trabalhando lado a lado com cada uma e cada um de nós, sem olhar partido, sem olhar cores partidárias, time ou religião. Então, essa é uma iniciativa brilhante, pois ela merece, com certeza, e onde quer que ela esteja, que ela receba essas dádivas e esse recado maravilhoso que nós temos a dar por ela. Um outro tema importante, eu quero aqui também uh, quebrar o protocolo, dizer da nossa admiração. Pelo belíssimo trabalho prestado por Paixão Cortes, o idealizador do tradicionalismo em especial, iniciado lá nas escolas, há muitos anos atrás. Então ele também prestou e ainda está no seu legado a esta essa ideia imortal de é, buscar através do tradicionalismo incluir famílias, crianças, jovens no movimento tradicionalista. Então o nosso muito obrigada por termos pessoas tão especiais em nossas vidas, na nossa história, para contribuir com a grandeza de cada sociedade, da nossa sociedade. Seria isso, senhoras e senhores. E mais uma vez ressalto, da vereadora Daniel Diniz, a importância desta homenagem à doutora Ivanize Obrigada, senhoras e senhores. Obrigada, vereadora Celita. Próxima vereadora escrita, a vereadora doutora Dele, No período regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, prezados vereadores e vereadoras. vou fazer uma discussão bem breve e vou me ater exclusivamente o que diz o nosso regimento, que devemos nos ater à discussão do projeto de lei. Então, o projeto de lei ora em discussão é o projeto de lei número 8627, de autoria do nobre vereador Daniel Diniz, que diz, denomina-se de Ivanise Jean de Jesus, a creche municipal do loteamento Cipriano da Rocha, localizada no bairro Parque Pinheiro Machado, nesta cidade. Gostaria de parabenizar a iniciativa do vereador Daniel Diniz, que, com este projeto de lei, deixa marcado em Santa Maria o trabalho, a dedicação da promotora de justiça, Ivanise Jean de Jesus. Gostaria de parabenizar o vereador Jorjão, de parabenizar a vereadora Tia Lucy, Tia da Moto, pela excelente exposição sobre detalhes extremamente importantes da, vereador, da nossa... Uh, doutora Ivanize. Gostaria de dizer que tive a oportunidade de estar com ela aqui na casa, na primeira legislatura, numa audiência pública relacionada à lei uh, que foi conhecida pela Lei das Bebidas, onde o seu parecer foi totalmente favorável às pessoas não ingerirem bebidas alcoólicas em torno uh, das praças de Santa Maria. Uh, no, no momento, não lembro quais foram os outros vereadores que participaram comigo. Então, quero enaltecer o nome da doutora Ivanize e dizer que foi uma justa homenagem. E dizer que uh, todo o projeto de lei, só para complementar, ele deve, a discussão deve ser restrita ao assunto em pauta. Meu muito obrigada. Obrigado, vereador, doutora dele. Vou começar a pedir também então para os senhores vereadores no momento da discussão para seguir o que está relacionado na ementa. Próximo vereador, escrito vereador Maneco, vereador Manuel Badic, pelo período regimental de até 10 minutos. Senhor Presidente, vereador Alexandre Vargas, senhores vereadores, senhoras vereadoras, aqueles que estão nas nossas galerias, é, aqueles que através da nossa TV Câmara, enfim, eu venho aqui, é, vereador Daniel Diniz, parabenizá-lo pela justa homenagem, mas também a público reconhecer o trabalho feito pela doutora Ivanice e, em parte, agradecer pela cidadania aonde juntamente com a vereadora Maria de Lourdes Castro, nesta casa que muito trabalhava em conjunto e que hoje espiritualmente tem absoluta certeza que ambas estão felizes, né? Porque Santa Maria os reconheceu. E o que eu trago aqui, presidente, é uma história familiar aonde ontem Ontem o meu filho fez 26 anos, ou perdão, 36 anos no dia 20, 26, e quando ele tinha 17 anos, uh, Daniel Diniz, jovem, ele, eu estava em Porto Alegre na época com o vereador Sérgio Sequin, e aí, doutora Cida, é, ligou a Polícia Federal que um jovem andava vereador Jorge Trindade de moto empinando a moto na, em Camobi. E aí, eram as características, e era o meu filho Guilherme. Eu digo, não tiro uma vírgula do que foi colocado, vereador Juba. E aí os fatos vieram a acontecer ao ponto que a querida Evelise chamou nós, junto à, à promotoria pública, e ela começou a conversar com o jovem. E o que chamou a atenção, ele, ela perguntando, quem é Guilherme Badek? Alguém conhece? Ninguém conhece, eu não conheço. Mas quem é Manuel Badek? É um vereador, é um professor da universidade, e a sociedade lá fora vai dizer, olha aí, ó, filho do fulano, ciclano, e quem está sendo penalizado é, é a tua pessoa. Inclusive ele ia tirar a carteira de motorista. E ela disse, ó, oh, vamos pensar se vamos tirar a carteira de motorista. E eu vi o meu filho na frente de, dela chorar copiosamente e pedir perdão para ela pelo que tinha feito, inclusive tornando-se grande amigo dela, e na época, pelos cálculos que eu fiz, 27 anos ela tinha e ele 17. E, e aí, em torno disso. E aí ela disse assim, vamos, cesta básica, cesta básica tu não tem financeiro, quem vai terminar de pagar é o teu pai. Então tu vai fazer serviço comunitário. E assim o fez serviço comunitário na criança do câncer, fez o teu trabalho. Então essa é evanice, essa é, é aquela pessoa que também se preocupava não só com o jovem, mas na reestruturação de uma família. E isso serviu de exemplo que depois meu filho coloca som, até hoje coloca, hoje trabalha na prefeitura. É, ele diz, pai, foi a maior lição de vida que eu tive, foi a maior lição de vida que eu tive. E cada vez que ele encontrava ela, eles conversavam, se abraçavam e ele agradecia. E eu tive agora a oportunidade, vereador Daniel Diniz, através da sua homenagem, fazer esse reconhecimento, esse agradecimento que ela ajudou a criar um jovem. Da minha família, que poderia ter outros caminhos. Pegou a moto, poderia pegar o carro, e nós fizemos com que ele fosse daquela forma, não penalizado, mas mostrando a ele que não era o correto. Então, eu tenho certeza que nesse momento, espiritualmente, ela está feliz por, através do seu projeto, o reconhecimento é, do trabalho que ela fez pela nossa cidade. Seria essa a a minha homenagem e o reconhecimento ao vereador Daniel Diniz, que ela e a Maria de Lourdes Castro, que o senhor sabe também, foi uma batalhadora pelos jovens, a anti droga e outros meios, álcool, tabagismo, né, que só leva à desgraça dos jovens. E Deus o chamou porque ele, ele também gosta dos bons lá com ele. E ela é um, uma das pessoas que fez a sua passagem, mas na sua curta passagem, Fez muito, muito, muito mais do que muitos que chegam a 80, 90, 100 anos. Obrigado. Obrigado, vereador Maneco. Não havendo mais quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com o projeto de lei 8627 de 2018, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem-se de outra forma aprovado pela totalidade dos senhores vereadores. Aplausos. Questão de ordem, vereador Daniel Diniz. Questão de ordem, senhor presidente. Em primeiro lugar, quero agradecer a todos os colegas vereadores e vereadoras pela, pelo resultado da nossa votação do projeto. E peço ao senhor também a dispensa da leitura e redação final do projeto 8627. Consulto as bancadas, então, para a dispensa da leitura e redação final desse projeto de lei. Que já é lei, aprovado. Questão de ordem, vai ser lei. Desculpa, vereador. Senhor presidente, só para já lhe informar que a comissão especial que estará tratando do nosso projeto de resolução legislativa, que reduz o número de, de moções por cada vereador, já está constituída com esse vereador como presidente, o vereador. João Caos como vice-presidente e o vereador Ovidio Maier como relator. E também, aproveitando esse, essa questão de ordem, só registrar a nossa alegria de, de ver aqui as nossas, em nossas galerias o nosso assessor Rogério Rosado, que teve um AVC, mas já está se recuperando. Ainda não volta ao trabalho, mas veio né, nos fazer uma visita. Foi conduzido até aqui para fazer essa visita e nós ficamos felizes com a presença dele aqui. Obrigado, vereador Valdir, nós também. É, para conhecimento do plenário, o vereador Manuel Baird, que pediu para a gente fazer a leitura da dispensa de sessão plenária, protocolo 13709-2018. Ele protocolou no dia 28, às 9 horas da manhã. Pedido, encaminhamento, dispensa de sessão. Assunto pedido de dispensa de sessão plenária. Foi para a diretoria legislativa, solicita solicita esse vereador de forma regimental a dispensa da sessão plenária no dia 30 de agosto do corrente ano para tratar de assuntos particulares sem ônus para esta casa, bem como autorizo o desconto de 1 trinta avos de meu subsídio conforme é previsto no capítulo 5, artigo, artigo 27 do regimento interno. Santa Maria, 28 de agosto de 2018, o vereador Manuel Bade, que o Maneco do Partido dos Democratas. Era isso, vereador Maneco. Ah, terminamos, então, a ordem do dia. Consulto as bancadas para dispensa do período, das comunica da, da, do período das comunicações, grandes pedientes, espaço de liderança de bancados, governo e oposição. Aprovado por todos os senhores vereadores. Então, encerro a sessão de hoje, dando a todos um bom dia e uma ótima início de semana a todos.